Vamos para a nossa atividade de hoje? Como nós trabalhamos sobre os números, eu vou deixar uma atividade muito legal para você fazer aí na sua casa. Aqui eu tenho a minha centopeia. Você pode imprimir. Olha aqui a centopeia da prof. Você pode imprimir ou pode desenhar, tá bom? Então, nós vamos fazer o seguinte. A cabeça da centopeia é o número 1. Depois você pode pôr ao lado aqui o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, nós vamos poder... Você pode enfeitar a cabeça da centopeia, que é o número 1. Essa outra bolinha é o número 2. Então, eu já pintei aqui uma bolinha para o número 2. Nós temos uma bolinha pintada, falta mais uma. Então, deixa eu peguei aqui a tinta, a prof vai pintar. Se você não tem tinta, pode usar o lápis de cor, tá bom? Pode usar. Vamos lá. Então, aqui já tem pintado e eu vou pintar outra bolinha. Olha lá. Duas bolinhas. Agora, aqui embaixo, nós temos o 3. Vamos pintar 3 bolinhas. Vamos lá? Aqui já está pintada. Então, vamos. Uma, duas, três. Olha lá. 3 bolinhas. Agora, aqui embaixo, nós temos 4. Vamos pintar 4 bolinhas. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro. Olha que legal a nossa centopeia. Você vai deixar ela muito bonita. E nós vamos então, né, trabalhar os números. Você pode pintar então com lápis de cor, o giz de cera ou usar a tinta. Eu usei a tinta e usei o meu dedo para estar pintando, tá bom? Pode pintar bem bonito aqui a bolinha, tá? Então, essa é a atividade. Beijos!